gasolina. Para rentar minha bandalheira, o povo já está cansado de sofrer dessa maneira. Jânio Quadros é a esperança desse povo abandonado. Jânio Quadros é a certeza de um Brasil moralizado. Alerta, meu irmão, vassoura conterrâneo, vamos vencer com Jânio. História do Brasil, nunca foi tão fácil escolher o melhor. Para presidente da República, vote em Jânio Quadros.